Olá, e sejam muito bem-vindos. Eu sou o Aki, galera. Bem-vindos de volta à nossa maravilhosa campanha de política Simulator, começando agora aqui no canal do Aki. É um prazer ter vocês comigo. Galera, muito obrigado por todo mundo que está participando. Estou gostando muito dos comentários, estou deixando dicas sensacionais, tá? De verdade. E eu queria agra agradecer e pedir para você continuar apoiando. Desce aí, deixa aquele like agora. Quanto mais like, mais eu sei que vocês estão gostando. Mais o algoritmo do YouTube entende que essa série está sendo benéfica pro canal. E mais ele vai espalhar a palavra, tudo bem? Então faz isso aí pra dar aquela força. Não custa nada, é só clicar. Galera, vamos continuar nossa campanha? Eu tava dando uma olhada. No último episódio, nós paramos na parte onde nós iríamos começar as eleições agora, né? Basicamente, eu tenho que fazer minha campanha de eleição e tudo mais. Um, antes. De brincar com isso, eu tava dando uma olhada aqui. Existe um corte que dá para fazer, tá? Uh, na verdade, é um, é um belo de um corte aqui, que é um corte na educação. E eu gostaria de fazer esse corte agora, como é economizar uma boa grana, que uma bela grana. Né? Na verdade, eu nem me lembro se eu cheguei a fazer esse corte aqui. E deixa eu olhar uma outra coisa aqui na saúde. Ok, é, de fato é o corte da educação. Vamos fazer ele, tá? Deixa eu ajustar aqui só um segundinho galera na verdade não era na educação dava para fazer um corte aqui na polícia tá vendo eu tô aumentando quatro estrelas aqui cinco seis sete estrelas basicamente tô cortando quatro no geral acho que isso aqui nem vai me dar muitos problemas né e além disso eu quero também aumentar a quantidade de funcionários vou colocar dois aqui Zero, zero, acho que nós vamos fazer uma economia de 500 milhões, né? Uh, mas mesmo assim, eu acho que a galera vai gostar. Vamos confirmar isso aqui. Isso aqui tá ok. É um dos cortes que eu consigo fazer por enquanto. Uh, eu não quero mexer nos impostos, na verdade, eu quero mexer no funcionário público aqui. Vou tirar um pouquinho aqui. Educação, da pesquisa, da saúde, da polícia. Forças Armadas e administração, 280 milhões esse corte aqui, perfeito. E uma das coisas que eu quero fazer, o Ride right vai para contrabalancear essa coisa. Eu vou vir aqui no trabalho, vamos na legislação, vamos na salário mínimo. Eu quero subir um pouquinho meu salário mínimo. Vamos aqui para 385, na verdade, né? Uh, deixa eu dar uma olhada eu quero só ver se o Parlamento o que ele vai achar disso é totalmente a favor então tá ok vamos passar essa reforma aqui do salário mínimo eu também gostaria de aumentar nossa pensão aqui um pouquinho eu também quero pesquisar somente aqui no Parlamento totalmente a favor eu também vou passar isso aqui para aumentar a para diminuir um pouquinho a população. A a pobreza tá então ok foi um vários cortes foi uma bela economia que nós fizemos aqui pode ser ruim tá não, não não necessariamente cortes são bons mas eu acho que vai acho que vai ser um belo efeito aqui vamos esperar passar fiz bastante efeito provavelmente minha popularidade vai cair bastante olha só uh, de cara ali nós já temos uma manifestação né aqui eu vou adicionar reforço policial, por favor. Eu também vou implantar soldados nos lugares estratégicos. Tá? Uh, além disso, eu quero ver quem é esse cara aqui. Vou tentar marcar uma reunião com ele. Uh, talvez a gente consiga resolver na, na própria reunião já. galera aqui tá falando da revolta em Lima, ok? Uh, você tá falando da política repressiva do governo? Não tem política repressiva nenhuma. O presidente da Organização Nacional contra o Racismo, feito refém. Oh, God, sério? Ah, tá de brincadeira que já teve um cara de refém ali a Classe do povo em plena alguma coisa Várias revoltas Pro Elim, reforça caminho Perfeito Vou deixar os reforços chegarem E aí, dois caras Não, tomada de refém tá aqui, né? Deixa eu ver isso aqui Liga Revolucionária do Peru Cara, eu quero desfazer essas ligas Isso aqui não tá legal não Vamos no serviço secreto aqui Vamos em terroristas Liga Revolucionária do Peru Eu quero... Eu quero tentar infiltrar aqui Eu sinceramente quero, tá? Vamos ver se isso vai acontecer Chega desses caras pegando isso aí. Uh, confronto limitadores da agência nacional. Começa. Perfeito. Uh, eu apareço ali. Vamos ver se adiantou. Minhas barricadas erguidas. Aparentemente não adiantou muito, né? Aparentemente não adiantou muito. Hum, eu já pedi pra negociar com o cara? Já, né? Ok. Tem muito o que fazer. Vou esperar. Vou guardar isso aí. Reuniãozinha aqui com o credor internacional. Eu, eu de fato chamei ele pra o conversar. Um uh, good... pouco de boas maneiras, yeah. você está radiante, ok. Um, eu amo seu Very país. Kind. Ok, legal. E que tal nós negociarmos nossa taxa de juro? Que tal a gente fazer isso? Que tal 003? Zero, zero, ah, são inaceitáveis? que é isso? Pera aí, amizade, pô. Tentei. Pensei que ia dar, galera, mas não deu. Vamos resolver isso. Na verdade já tá resolvido, né? Não, tá não. Ainda tá aqui. Ok. Ah, o que aconteceu? O Carlos, Zulu presidente da organização contra o racismo, ele ainda tá sequestrado. Prozinho e reforço chegaram. E. E é isso, né? E é isso. Eu tinha marcado a reunião com o cara, mas aparentemente ele não quer. O que? Okay. Polícia é a presidência do governo em relação From ao porte de armas. Nós a manifestação a do controle prevenir de que se espalhe, mas espalhar. você pode intervir de uma forma... Dispersar a manifestação. Pode de, é, pode intervir, então. Chega de aí. Ok, vamos aqui nas eleições, galera. Eu quero dar uma olhada aqui. Espera, what? Como assim eu não estou no período dele? Ah, a, a, as eleições do chefe do estado não começou. Ela começa daqui a pouco, não é isso? Dá uma olhada aqui, não na comunicação. Cadê? Próximas eleições em 98 dias. É, é de fato isso. Ok. Vou fazer um cortezinho aqui, galera, eu já volto com vocês. Galera, eu tô dando uma olhada aqui. Vamos ter um problema, porque nosso crescimento tá muito alto. Olha só. Um, acho que aqui em finanças dá para ver melhor: 9%. E esse 9% está fazendo nossa inflação simplesmente disparar, tá? Isso não está legal. Mesmo a 20% ela tá disparando, ela tá subindo muito rapidamente. E eu realmente não gostaria disso. Eu vou ter que, sei lá, fazer alguma coisa aqui para dar uma segurada nessa inflação. 3% já é muito na inflação. Não queria tudo isso, não. Ah, parabéns, obrigado. Ah, libertação da manifestação, foi as manifestações que nós tivemos aqui. Ok, 5 agentes presos lá nos Estados Unidos. Provavelmente eu vou ter que contratar mais agentes daqui a pouco. Mas por enquanto é isso. Reunião dela aqui. Uh, essa mulher falou bem de mim. E eu vou pedir para ela falar. Uh, não, quero... É um isso aqui. Eu não sei o que eu cliquei. Mas aparentemente ela aceitou, né? Uh, eu gostaria de... Eu gostaria que você falasse bem de mim em público. Na verdade, incentiva eu as canne. pessoas a, falar, a, a, a voltar em mim. O okay? que? Não entrem em pânico, eu vou olhar pra ele. What? Fala bem de é. mim, público. Ok, é isso. A ah, Hermione tá falando bem aqui eu de mim de bem. novo. Lei de pensão ah. solidariedade. As leis passaram, isso é maravilhoso. Deixa eu dar uma olhada no nosso orçamento, galera. Vamos clicar aqui. Nesse momento, nós temos mais ou menos 32 bilhões de esperavit né? Isso é interessante. Ah, só uma coisa que eu acabei esquecendo de mostrar pra vocês. Nossa próxima... A quantidade de dívida que nós temos ainda... É em 26%. É de 11% do PIB. A gente não pagou quase nada. E um próximo empréstimo eu vou pagar aqui é 700. Cadê? É de 177 milhões, né? É o próximo empréstimo com a França. Tá tranquilo, eu acho. Eu acho que tá bem tranquilo. Vamos deixar as coisas acontecendo aqui. Vamos filtrar aqui, com certeza. E é isso. Essa so, lei do salário mínimo foi aprovada, a lei de solidariedade também foi aprovada. Isso tem um pequeno impacto ali no emprego, né? Uh, mas, em compensação, tem um belíssimo impacto para diminuir a galera, para tirar o pessoal das zonas de pobreza. E, além do mais, também isso ajuda no poder de compra do, no geral, né? Uh, vamos dar uma olhada no emprego aqui. Acho que, eu, acho que a taxa de desemprego está bem controlada, né? Ela está bem controlada. Essa taxa aqui tá sossegada, tá abaixo dos 4,7% aqui. Mais ou menos em 4%, 4,2%, 0,2%. Tá, tá ok. O uh, que você que quer? Eita, do eu... hey, Brasil, eu preciso um desmantelamento. Vamos fazer isso aí. Tô tentando melhorar a relação com esses caras dessa forma, não tá uh, surtindo efeito. Os Estados Unidos já meio que não desgosta tanto de mim assim mais. Né? Idoso em perigo. Vamos marcar uma reunião com ela, ver o que, que ela tá precisando. Ok, e vamos oh, a rede da, da Alemanha desmantelada. Isso é bom. Ah, galera, esperar mais um pouquinho para entrar no período de campanha e é isso. Galera, eu vou marcar reuniões aqui de novo com os bilionários, tá? Porque eu quero financiamento. Vou precisar de financiamento para minha campanha. Então, vou marcar a reunião aqui com eles e tentar pedir financiamento. Que esse cara tá falando produção de energia é uma resposta saudável, beleza? Está indo muito bem na questão de produção de energia. Nós temos mais do que o suficiente. No quesito produzir energia aqui. Olha só, galera. Nesse momento, nós temos 54 terawatts e só consumimos 26, tá bem tranquilo. Deixa eu ver o que está rolando aqui. Obrigado, você, é a Solidariedade Humana. Ok, vamos marcar uma reunião com ele também para pedir pra ele fazer campanha pra gente. né Vamos fazer isso. E você tá falando que é Um amigo de verdade do nosso mundo, presidente do grupo ecologista também. Vamos marcar uma reunião com ele para pedir que ele faça. Fale bem da gente. Né? Ok. Enquanto é isso. Meu Deus. Manifestações produtor de álcool, what the fuck? Revolta em ok. Taken... Whatever. Vamos. Vamos de novo aqui, né, galera? Um, reforço policial. Um, soldados em lugares estratégicos. E também vamos tentar aparecer na TV. E deixa eu ver com esse cara aqui. Pior que o cara gosta de mim, né? Vai entender. Vamos tentar marcar uma reunião com ele aqui também para ver se as coisas melhoram. E é isso. Reunião com o bilionário. Cafézinho primeiro. Não quis. Isso é ruim. Champanhe? Oh, beleza. Está radiante? É isso aí. Um, que tal... Você deve ter um de mais generoso. Ok. Uh, você, por acaso, financiar a minha? É, também acho que é. Ah, você também, por acaso, me apoiaria na próxima eleição? O que você acha? Ah, isso não é bom, pô. Sacanagem. Fala bem de mim em público? Quem? <laughs> beleza, o cara não me apoia, fala bem em público, ele financia, é uma coisa louca. Deixa esse cara aí, então. Reuniãozinha com o bilionário de direito. Fim da rebelião, beleza. Cafezinho? Beleza. Champanhe? Legal, estar diante. Beleza. Que tal... Você é o mais rico, o mais Eric. gentil? Uh, que tal você me financiar? Também acho que é uma boa ideia. Você me apoiaria? Sacanagem. Uh, que tal você falar bem de mim, yes. povo? Ok, é isso. É o que a gente está conseguindo. Pelo menos a grana, né? Pelo menos a grana. O ministro da Economia ameaça nosso curso de ação. Com todo o respeito, senhor presidente. Mas como você pode manter flota no governo? ministro da Economia comila erro após erro e ele está ameaçando prejudicar a credibilidade do governo. Então, vamos dar uma olhada. Esse cara aqui está falando, o ministro do interior, né? Vamos lá no gabinete. Uh, economia, cadê? Deveria estar por aqui. O is the economia? Okay, aqui, economia, 97% de aprovação. Então, assim, né? Tem alguém falando errado. E até porque nossa economia vai de. Vai de bem a melhor. A gente está com 34 bilhões de superávit. Quer dizer alguma coisa, né? Acho que isso aqui quer dizer alguma coisa. Nosso crescimento também deu uma segurada, né, galera? Uh, nosso crescimento acho que deu uma segurada. Uma bela segurada aqui agora. O crescimento está em 8,15. A inflação deu uma segurada ali nos 3.4, mas eu gostaria que ela caísse. Ela ainda está subindo. Né? Se nós olharmos aqui no gráfico, dá para ver bem isso. No gráfico da inflação, ela ainda está subindo. Eu queria que ela caísse. Mas é isso. Não dá para fazer muito mais do que eu já estou fazendo. Holy cow! O cara deu. What? What? Bilionário o bilionário transferiu dinheiro pra nossa conta de 8,47 milhões? É isso, bilionário. É disso que nós estamos falando. Vamos falar aqui com o presidente do grupo de ecologistas, sure. ca cafezinho, lacinha de champanhe. Beleza? Você está yeah. radiante. Ok? Uh, o pessoal good. deveria se orgulhar de você. Que tal você incentivar yeah. a galera pra votar em mim? Não, né? Fala bem de mim em público aí, é isso. Ok, é isso. Uau, olha só. Agradecimentos oficiais do pessoal lá do Brasil, né? Quem sabe ele passa a gostar mais de mim agora, né? Uh, vou tentar marcar. Eu não consigo marcar uma reunião com você? Ok. Mas eu desfiz a. a... Você me deu só 1,05 milhões? Sério? Ok. Já tem uns 10 milhões aí pra gastar na nossa campanha. Né? Felizmente, a minha diplomacia com o Brasil ainda é bem ruim, tá? Uh, provavelmente seu. Se Tentar me reunir aqui com ele, eu não vai conseguir. Vou tentar só para testar. De... Uh, reunião cancelada, tá vendo? Infelizmente não, não tá rolando ainda. Oh-oh! Uh Pegaram o financiamento do nosso partido. That's not good. Sério, moral suficiente. Sei que você já tem problema suficiente, mas o menino da habitação consegue oh, Sai para lá. Chega. Galera, isso não é bom. Isso não é nada bom. Uma das coisas que eu tenho que fazer eu acabei me esquecendo, na verdade não me esqueci, é que é muito caro, eu tenho que vir aqui na segurança cibernética e eu tenho que vir aqui do programa de administração de, administração de infraestrutura, e eu ter, teria que colocar ele pelo menos no nível de prata aqui, só que tem um custo absurdo de 4.91 bilhões tá, é muito caro eu vou pagar ali anualmente 1 bilhão, basicamente por ano, só para fazer isso e três meses para construir esse negócio o problema é que dinheiro agora Eu não queria não queria fazer essa dívida aqui Vou se não segurar galera a gente já se segurou até agora as, as informações já vazaram mesmo então é isso ok lá vem financiamento segredo do partido da democracia liberal oh holy cow o que, que isso vai querer dizer para mim o que, que isso vai acontecer será vem um terrorista ok uh, na verdade isso aqui, isso aqui pode ser bem complicado né Pode ser bem complicado. Vamos ver o que vai dar. Sinceramente não sei. Minha popularidade não caiu ainda. Eu tô no, envolvido no escândalo. Enquanto é isso. Vamos ver, galera. Ok. Campanha eleitoral. Let's go. Vamos lá. Vamos fazer isso. Vamos aqui no, no, na campanha. Uh... Fraude eleitoral. Fraudadores têm diferentes meio de mudar o resultado das eleições de forma que os resultados desejados obviamente praticamente democrática, e seus autores serão duramente punidos se o caso é descoberto. É, não, a gente não vai fazer isso, né? A gente não precisa de fraude. Vamos na promessa de campanhas aqui. O que, que será que vai ser bom, né? A gente tem que marcar algumas coisas. Sala de teatro, eu vou gastar 20, 287 mil dólares em auditório. E um centro esportivo, um pouquinho menos, um pouquinho mais aqui. 800, uau, sala de teatro é o mais barato que tem. Legal. Então, vamos lá. A gente vai fazer no, no Peru mesmo. Eu tenho aqui 13 milhões, né? Vamos, vamos contratar o auditório. Vai? Vamos contratar o auditório. Uh, vamos agendar uma data aqui, e aqui nós vamos falar nós vamos falar sobre sinceramente não sei sobre habitação talvez né e aqui eu vou falar que aqui eu tenho 5.456 uh, nós vamos fazer 10 mil, eu acho nós vamos reabilitar aqui 10 mil, isso aqui vai ter um custo de 740 milhões. Não, eu vou reabilitar uh, 20 mil, tá? Vamos fazer isso aqui de promessa de campanha. Isso aqui é uma, é uma boa promessa, eu acho. Vamos fazer mais uma promessa de campanha, galera. Vamos no auditório também, tá? No Peru, com certeza. Uh, vamos fazer mais uma reunião aqui na outra semana. Aqui, pode ser. Aqui nós vamos falar sobre o transporte. Vou prometer algumas coisas aqui, eu não sei se vai dar para fazer, mas eu vou prometer. Estradas secundárias, nós vamos, abrir, nós vamos dobrar o número de estradas secundárias que nós temos, tá? Uau, não posso. Sério que eu só posso fazer 650? Tá então, ok. Vou fazer 650 aqui. Estradas secundárias, isso aqui também é, vai ser necessário. Também no Peru, vamos fazer no auditório. Um, 31, segunda. Vamos na quarta-feira aqui. Aqui nós vamos falar mais uma promessinha de campanha aqui, galera, para rolar, tá? Uh, cadê? Funcionário público, não, mulheres, habitação, imigração, não, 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 nada disso. Saúde, polícia, poluição. Vale. Aqui, trabalho, perfeito. Nós vamos estabelecer o salário mínimo. Ele tá aqui em 394. Vamos chegar em 415, tá? O salário mínimo. A galera costuma gostar disso aí. Por enquanto é isso, eu acho. Por enquanto é isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Vamos fazer mais uma promessinha de campanha aqui? passando muita grana com essa brincadeira. No Peru mesmo. Ok? Uh, aqui no, na sexta-feira, dia 4. E aqui... Deixa eu pensar um pouquinho, galera. O que nós vamos prometer aqui? Acho que eu vou falar sobre os impostos aqui, pessoal. Eu vou falar que eu vou aumentar os impostos sobre a indústria pornográfica. A galera costuma gostar, né? Vou fazer isso aqui como promessa também. E... Isso. Acho que tá um programa ok-ish, okay né? Poderia ser melhor. Mas por enquanto é isso. Let's go, galera. Let's go. Avaliação do programa. Parabéns. Seu programa de campanha é excelente. Atende a todo o eleitorado. Tenho certeza que nós vamos uh, estar recebendo muitos votos. Beleza. Então, fiz o pronunciamento aqui, né? Beleza. Casas em péssimo estado. A gente vai melhorar isso. E agora é hora de continuar a nossa campanha aqui, né? Com você até a morte, Brin. Muito obrigado. Uma das coisas que eu deveria ter feito era ter agradado eles, né? Campanha eleitoral. É, o AC é favorito da, nas pesquisas. 29% só? Tem as vezes que você ficará feliz você está liderando as pessoas com 29% das... Isso é ruim Na verdade isso é bem ruim Deixa eu olhar aqui Uau, 20, 29% é bem ruim Segundo colocado Tem 15, né? Tudo bem, nós vamos depender Muito do debate Essa é a verdade, vamos depender muito do debate Vamos lá galera, só vamos Vou Tentar ganhar essa eleição aqui e é isso Galera, eu marquei uma série de reuniões aqui com os candidatos que estão com pouca chance nas eleições, tá? E eu vou tentar incentivá-lo a retirar a candidatura para as eleições. Vai funcionar? Não sei. Mas eu vou tentar. Sorry, we... É, não, o cara não vai querer. Eu marquei algumas outras reuniões com os candidatos. Vamos ver se a gente consegue fazer isso, tá? Já de cara eles saírem fora e, e, e vamos ver. Mas de novo, deixa a mulher lá, poxa. Mais uma promessa aqui sendo feita. Perfeito. Sobre a indústria pornográfica. Vamos... Eu quero minha reunião, minha próxima reunião. Come on. Okay. Reunião com o nosso amigo não aqui, obrigado. cafezinho. Não ah, tá legal. É, é, é não, não tá rolando. Esse cara aqui com certeza não vai rolar. Eu vou falar do mesmo jeito. É, não vai rolar. É isso. <laughs> Modelo. Muito obrigado. Vamos, vamos, vamos marcar uma reunião aqui. Quem sabe ela consiga fazer a gente ganhar votos. Inclusive, galera. Eu vou nos, nos comitês aqui, tá? Aliás, eu vamos aqui nas na, pessoas importantes, não? Eu quero associações, perfeito. Eu vou nas associações que a galera gosta da gente aqui. Vou marcar uma série de reuniões e pedir para que eles convençam os seguidores deles a votar na gente, tá? Um segundinho que a gente já faz isso. Ok, galera, marquei uma série de reuniões aqui. Vamos começar a tentar fazer o né, um negócio. Sure. Cafézinho, champanhe, uh -huh. beleza? Ficou bebinha, legal? Cantador, yeah. legal? Os militantes deveriam very se orgulhar de você, legal? Uh, que tal você sai? Oh God, que pena. Quase. Menino <laughs> Comitê Nacional da Família, cafezinho, uh, Champanhe. Sério? Você gosta de mim? Qual é? Uh, os militantes deveriam se orgulhar de você. Legal. O uh, que tal você incentivar as pessoas a votar em mim? É, aparentemente não, né? Fala bem de mim em público então. Ok, é isso. Vou tentar, galera. Vou conseguir? Não sei. Vem o Presidente da Associação dos Amigos Defensores dos Animais. Aqui eu acho que a gente consegue alguma coisa, né? Vamos ver. É Yay! Yeah, é finalmente um! Comitê Nacional no Grupo Comitê de... Com, grupo Nacional pelo Combate à AIDS. Estou falando comitê. Uh, Vamos mudar de assunto. Beleza, pelo menos ele, né? Fala bem de mim em público. Ok, tchau, tchau. Pelo menos um. Galera, nossas intenções de voto aqui caíram demais, tá? Então eu marquei mais uma série de reuniões aqui. E marquei mais uma série de promessas eleitorais aqui. Vamos ver Uou. se eu consigo fazer esses caras votarem em mim. Não tá sendo a coisa mais fácil do universo. Mas é isso. Vamos lá, vamos ver. Quem galera, o próximo montante de dívida que nós temos que pagar é de 596 milhões para a Alemanha. Tá, é um montante bem né, expressivo, eu diria. Uh, só que, contudo, nós temos um excesso aqui de 1,48 bilhões. Isso é bom, né? Em teoria, nossa dívida deveria ter caído mais. Eu preciso de um superávit um pouco maior. Nós né? temos superávit que mais ou menos 36 bilhões. Esse superávit deveria ser maior, mas por enquanto não tá rolando. Estou fazendo uma série de promessas aqui. A coisa tá feia, galera. Eu preciso que eu preciso aumentar a popularidade do meu do meu plano de governo aqui. O negócio está ruim. Eu estou lá em uh, sei lá fui penúltimo colocado. Então eu tô fazendo uma série de reuniões aqui. Vamos ver se o pessoal vota em mim Pra gente conseguir continuar com as eleições aqui, né? Vamos ver, galera. O filho da mãe do Carlos ali ainda continua com 27% das intenções de voto. Vamos ver se a gente subir um pouquinho. Cara, eu continuo caindo. What the fuck? Tô fazendo um monte de, de campanha aqui de promessa e tudo mais. O negócio tá feio, né? Não sei se vai rolar, não. A popularidade do nosso programa é bem alta. É de 43, tá vendo? Uh, a dele é um pouco melhor, né? Um pouco maior. Mas caramba, what the fuck, sabe? Meu Deus, não consigo passar o cara. Né? Vou continuar aqui com minhas meus, meus promessas e tudo mais. Tá, galera. Eu tô confiante, não, confesso. It's time, galera. Vamos ver aqui. Noite, Maria maioria dos votos já foram contados. Vamos dar uma olhada. Beleza. Ah, será que vai dar certo? Não sei, galera. Minha campanha não foi das melhores, não. Pelo menos minha população... Wow! Eu não fui nem pro segundo turno. I've been told one of the defeated candidates. is ready to make an announcement. let's go to them now. good evening. i am stunned by tonight's results. although we are still waiting for the official final results, there is no doubt that i have been eliminated from the race. good night. Oh, A popularidade, a popularidade do meu programa era bem maior do que a Maria por exemplo eu sinceramente não sei o que eu fiz errado tá a popularidade do meu programa era bem melhor do que a dela aqui tinha redução de imposto de imposto de renda tinha um monte de redução um monte de redução eu, sinceramente não sei o que eu fiz de errado tá eu vou esperar vocês avaliarem o que eu posso ter feito de errado vou abrir aqui para vocês olha só a galera toda gostou aqui tá vendo o que causou maior impacto foi exatamente a questão do imposto de renda aqui, tá vendo, galera? Eles gostaram muito aqui do imposto de renda. Eu vou deixar vocês avaliarem, me dizer o que, que vocês acham, o que, que eu errei aqui. Geralmente não sei, eu só coloquei promessas que eu de fato iria cumprir aumentar o número de, estra de estradas, casas, coisas desse tipo. Uh, vou guardar vocês, o respaldo de vocês. E eu posso fazer um load. Do save, né? Eu posso fazer o load desse episódio lá no início do episódio, tentar passar pelas eleições de novo. Falhamos, galera. Vou aguardar vocês aí, tudo bem? Meu nome é Waka, mais é um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.